Está lareirinha álcool, etanol funcionando. Coloquei 100 ml de álcool, já faz uns 15 minutos já. Quero ver quanto tempo com 100 ml. Olha que bonito. Olha ela com uma tampinha. Esquenta e dá para dobrar o tempo de caloria com uma tampinha. Muito bonito. E um preço bem acessível. Nenhum cheiro, nem fumaça, nada. Esquenta 10 metros quadrados, mais ou menos.